antigamente. A altura do cara. Tem lugar que eles param ali que a altura já não tem pé, aqui não dá. Só não bota pro lado direito nem esquerdo, tá cheio de... Tem uma explicação. Tinha uma televisão ali, né? Tinha uma televisão ali. Aqui, ó, esquerda. Tinha? Um braço. Tem gente esperando nós ali. Meu bolso. É, não esquece o capacete. Pega com as guantas. 250, 300 milhões de anos para se formar uma camada dessa. São árvores, galhos, folhagem, objetos que vão sendo soterrados com enchentes, coisa vai ficando ali. Não é uma coisa que... Que ficou aqui de natureza, ela foi se acumulando. Foi se acumulando e foi com altas temperaturas de decomposição, ela foi se petrificando e tomou uma camada, se formou uma camada de carvão. Mais um milhão de anos vira petróleo. Não, mais um milhão. Cagalhão de dinossauro. Petróleo já é. É outro óleo. É outro nível. É mais a nível abaixo de Pacífico, de mar, essas coisas. E a altura dela é esse patamar aqui sempre. É. Ela. Essa mina aqui, ela é uma mina de encosta, né? Ela não é de poço igual as outras agora. As outras agora são tudo de poço, calça uma certa profundidade para depois começar a extração, né? Isso. Essa aqui não, ela serve assim. Pai usava aquelas roupas lá. Aqui a gente tá no salão principal da mina. É. Usava aquelas roupas assim. Aproximadamente 22 metros de profundidade. Nossa, os homens veio lá de dentro com a cara. Que trabalho. Isso aqui, é, antigamente, era tudo manual. Pô, esse aqui teve até na curva lá em cima. Tu tira foto e eu filmo. Eu morei 37 anos de origem, mas só via falar, nunca tive aqui nada. É, daí um pouco já foi manual ainda, mas depois já foi mais. Menina não é fácil. E aqui a gente tem dois estágios. Tira foto de não. Apareceu eu? Mostrando. Esse aqui que trabalhava com os mineiros, só com o capacete e a bota, como itens de segurança, né? Isso, 95% do carvão extraído aqui na região. Vai tudo lá. Vai pra lá. E 5% é destinado às coqueirias para queima e produção de coque, que é um subproduto do carvão. Desse, transformado em coque, vai para a siderurgia e metalúrgicas da região também, para dar liga no aço e no ferro duro. Sim. Aqui é o carvão que eu fiz. Pra mostrar esse aqui, essa camada escura brilhosa aqui, ó. Uhum. Tem uns veios mais finos no meio. Antes, nos primeiros anos, eles tiravam tudo isso aqui na vagoneta e quem separava lá na rua era só as esposas, que hoje até tem o dia das escolhedeiras de carvão em Criciúma. Ah, tá, porque tem que separar, tipo, essa camada dessa aqui, não interessa. Separava tudo, só usava, só aproveitava essa aqui, ó, essa parte escura, parte brilhosa. E hoje não, né? Tudo com maquinário de energia. Imagina, ele anda aqui o dia inteiro, cara. Thank you.
Não, só em volta, não de suma. Não, em funcionamento de focção na região. Ah, sim, só isso aqui. Só um motivozinho forte. Isso aí, essa é a mina. Mina de visitação Otávio Fontana.